Marcos capítulo 2, verso 9 a 12. Qual é mais fácil dizer ao paralítico: estão perdoados teus pecados ou dizer: levanta, toma o teu leito e anda? Ora, para que saibas que o Filho do homem tem poder sobre a terra e autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico: Eu te mando: levanta, toma o teu leito e vai para tua casa. Senhor, eu quero declarar nossas mentes agora atento à Tua palavra, Pai. Guarda nossas mentes, nossos corações, Pai. E fale a todos que estão me vendo pela internet, por esse vídeo, Pai. Que o senhor, ministre uma palavra viva aos nossos corações, que ninguém saia da maneira que entrou, Pai. No nome de Jesus. Amém. O tema da mensagem é: Deus recompensa a fé. Havia um coxo em Cafarnaum. Esse homem ouviu falar que Jesus estava na, na região e estava numa casa de uma pessoa conhecida. E esse homem chega diante de quatro amigos próximos e pede para eles, por favor, me leve até Jesus. E esses quatro amigos sensibilizaram com seu amigo e falaram sim. E levaram até aquela casa. E naquela casa havia uma multidão muito grande, não tinha como entrar. Mas a Bíblia fala que aqueles homens, eles tiveram uma ideia, abriram o telhado e introduziram aquele coxo até onde Jesus estava ministrando a palavra. De repente Jesus, ele vê aquele homem sendo introduzido diante do povo, ele ministrando, ele para a palavra. Ele olha para aquele homem e olha para aqueles quatro homens caridosos, misericordiosos, generosos que tiveram aquele trabalho de introduzir aquele coxo, mas Jesus viu a fé daqueles homens. E Jesus fala assim para aquele coxo: "Está perdoado teus pecados." Imediatamente Jesus diz: "Eu te digo, levanta e anda. E imediatamente aquele que era coxo recebeu pernas novas e começou a orar, começou a glorificar a Deus, começou a agradecer a Deus pelo milagre. Ele entrou, desceu pelo telhado e saiu pela porta da frente. Querido, preste atenção que o Senhor vai falar. Hoje a mensagem é curta porque nós vamos hoje levantar clamor aqui, porque eu creio que hoje você desceu pelo telhado, vai sair pela porta da frente, vai sair com honra aqui neste lugar. Eu vejo algumas lições aqui importantes que o Senhor falou ao meu coração. Primeira consideração que Deus me mostrou aqui nesse texto: homens generosos, que se colocam na brecha para levar aquele homem. Aqueles homens tinham compromisso, tinham trabalho, tinham negócios para realizar. Mas, quando aquele coxo pede o favor, eles se prontificam, eu vou levar você até lá. E os quatro amigos, aqueles quatro homens se prontificaram. E o Senhor falou muito no meu coração como é importante você pedir para as pessoas de fé ajuda. Que eu vejo nesses homens também a figura de intercessores de pessoas que acreditam em Deus, e estão dispostos a levar pessoas até Jesus, amados, hoje nós estamos vivendo um tempo que as pessoas estão cada vez mais egoístas, cada um para si, Deus para todos, você com o teu problema, eu com o meu problema, eu não tenho tempo para investir na sua vida, te ajudar, mas nós temos amado, uma missão, de ser intercessor, de orar pelos que choram, Chorar com os que choram, se alegrar com os que se alegram, mas há momentos que Deus vai colocar pessoas no nosso caminho e Deus espera que você tenha essa atitude de generosidade, porque essa é a nossa missão. Nisso, conhece, nisso sabereis que sois meus discípulos se tiver amor uns para com os outros. E aqueles homens deixaram seus afazeres e se prontificaram, porque eram homens de fé, percebam. Se eles não tivessem fé, falar, escuta, eu vou pagar o um mico, não vai acontecer nada. Você está acreditando que aquele homem vai fazer alguma coisa, aquele Jesus de Nazaré? Não, eu não vou me, me sujeitar a passar vergonha. Mas pelo contrário, ele procurou pessoas de fé. Queridos, se relaciona com pessoas de fé. Orem com pessoas de fé, tenha compromisso com essas pessoas de fé. Porque, amados, você vai caminhar junto essa caminhada de fé. Eu tenho um parceiro de, de corrida, o, o dado, sempre ele está louvando ao Senhor, que todos conhecem, sempre o, um dos levitas aqui do tempo. A gente corre junto. Nas maratonas, é, algumas, o melhor, algumas São Silvestre, a gente já correu algumas. E quando a gente chega lá na brigadeira, a gente junto, e a gente, um encoraja o outro, porque naquele momento é dois quilômetros e meio, é uma subida, e um encoraja o outro, um fala, vamos lá, vamos lá, vamos, vamos, dar, vamos dar gás, e tem um momento que a gente começa até a orar em línguas, Senhor, dá um renovo. E é gostoso, porque quando você tem alguém de fé, algum parceiro, um encoraja o outro, nós estamos numa corrida de fé, nós temos que encorajar um ao outro. Agora que tem de gente pessimista, que tem de gente para derrubar a gente, que tem de gente para puxar o tapete, a gente tem que fugir desse tipo de pessoas. As más companhias corrompem os bons costumes. A Bíblia fala, Amós três 3,3, andarão dois juntos se não houver acordo. Deus te chamou para ser um intercessor. E a Bíblia fala: olha que texto maravilhoso em Hebreus capítulo. 11, verso 6, fala assim: Deus, ou melhor, 11, verso 6, fala assim: sem fé é impossível agradar a Deus, pois para chegar até Ele é necessário que creia: primeiro, que Ele existe e que recompensa os que o procuram. Eu creio que todos aqui vão ser abençoados nesta noite. Porque é promessa. Você não vem aqui por causa do pastor Daniel, você vem aqui por causa de Jesus. Ora sem fé é impossível agradar a Deus. Então creia. O que agrada a Deus é fé, pois para chegar até Ele é necessário que Ele exista. Ele recompensa os que o procuram. Chegai-vos a mim, eu chegarei a vós. Clama a mim e eu responder-te-ei. Então eu vejo a segunda verdade aqui: que Deus recompensa todos que chegam até Ele. Aqueles homens, eles viram um, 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 obstáculos, uma multidão, e seria impossível introduzir aquele homem. Eles poderiam falar: Puxa, não tem jeito, mas talvez o coxo falou: Tem jeito, vamos dar um jeito. Vamos insistir, e os quatro estavam determinados. Eu não saio sem você estar diante desse homem. Porque nós somos teu amigo e nós vamos introduzir você até Jesus. Amado, muitas vezes a gente tem, a gente percebe que há tantos obstáculos para chegar até Jesus. Muitas vezes a gente se depara com um obstáculo, mas nós temos que ter perseverança. Para você chegar aqui, foi fácil? Não foi fácil, eu até estava ligando, telefone, alguém me passou o telefone, que um, um irmãozinho estava vindo aqui, atropelou um motoqueiro, então, olha que, que luta para chegar até aqui, que batalha, porque o inimigo sabe, quem chega até Jesus é abençoado, é, é liberto, é restaurado. Mas nós temos que ter o um esforço, temos que ter atitude, temos que determinar. Eu vou chegar até Jesus, a uma multidão. E muitas vezes a gente fala: Deus está muito ocupado com a multidão. Não, Deus vê o coração de cada um. Você está com um problemão que o pastor não sabe, mas Deus sabe. E Ele é poderoso para transformar esse caos que você está vivendo, botar em ordem. Mas você tem que acreditar que você não veio aqui para um lugar, para um espaço, achar que Deus não está aí, Deus está presente, e Ele está de braços abertos, dizendo: Vinde a mim, todos que estão cansados, sobrecarregados, oprimidos, doentes, pessoas que estão oprimidas por demônios, pessoas que estão endividadas, pessoas que estão deprimidas, vem até mim. Porque Jesus é manso e suave, Ele é acessível, Ele é misericordioso, É bondoso. E Jesus se depara diante de quatro homens que abriram o telhado, tiveram um trabalhão tão grande para abrir o telhado, para introduzir aquele homem. Foi uma cena muito engraçada. O povo, de repente, para. Jesus para a mensagem já pensou, fosse agora o culto aqui rolando e alguém descendo aqui do telhado, se iam achar engraçado. Mas foi muito engraçado. Mas Jesus olhou para aquele homem. Jesus olhou para, que, para os quatro homens e a Bíblia fala que Jesus viu fé no coração daqueles quatro homens. E viu fé no coração do coxo. Irmãos, uma grande verdade que eu vejo na vida desse coxo, ele estava determinado. Eu quero a minha cura. Eu não nasci assim. Eu não vou morrer assim. No decorrer da sua vida, ele ficou coxo. Mas ele estava determinado. Eu não aceito essa miséria na minha vida. A primeiro passo para você receber o teu milagre, você tem que desejar o milagre. E Deus é o Deus do impossível, que Ele está vivo, Ele é o mesmo de ontem, hoje será para todo sempre. A medicina diz não tem mais jeito, a situação é irreversível, não tem solução, não existe ortopedista que possa fazer um milagre, mas Jesus faz milagre ainda hoje. Creia. E Jesus viu fé e agradou o coração de Jesus fé. Perseverança, o trabalho esforçado, abriu o telhado, depois tinha que fechar o telhado. né? E aquele homem introduzido, Jesus, para a mensagem, Jesus poderia falar, e coloque esse indivíduo de lado aqui que está me atrapalhando, pelo contrário, Jesus não foi grosso, Jesus deu atenção para aquele homem. Aquele homem, o maior problema dele não era a paralisia. Mas era um pecador que precisava do perdão de Deus. E a primeira atitude de Jesus foi falar para aquele homem: estão perdoados os teus pecados. Amados, o melhor do, do que o um milagre é você receber a paz do Senhor. Você estava condenado, mas eu, eu te absolvo. Eu sou justo advogado e sou justo juiz. As consequências do pecado trouxe essa paralisia, mas eu te dou a cura da alma. A alma dele estava em cadeias. Irmãos, você talvez tenha pernas perfeitas, mas a tua alma está em em cadeias, você depende de psicólogo, depende de psiquiatra, depende de analista, mas hoje o Senhor quer quebrar todo o jugo, para que você ande com as suas pernas, não dependa de pessoas, mas dependa de Deus, e seja um instrumento de bênção na vida das pessoas, e fale do Senhor, e glorifique o Senhor, e bote o diabo para correr, em nome de Jesus. Para isso se manifestou, Filho de Deus, para detonar as obras do diabo. Por conta do pecado, o inimigo estabelece cadeias, fortalezas, culpa, medo, depressão. Ele amarra a alma da pessoa com tantas cadeias que a pessoa não expressa o propósito de Deus. Ela vive uma vida de apatia, trancada num quarto, quer morrer, não tem mais sentido a sua vida. Aquele homem era coxo, mas ele tinha certeza: eu vou chegar até Jesus, porque os religiosos não têm solução para mim, os religiosos não, me aceitam, não aceitam que eu entre num templo, porque eu sou um coxo, mas eu vou chegar até este homem chamado Jesus, e eu vou receber o meu milagre. E Jesus viu a maior necessidade era a restauração da alma. A restauração da alma, o perdão, e Deus, Jesus fala assim: Eu te perdoo, homem. Imediatamente, Jesus fala assim: Levanta e anda. E aquele homem se levantou e começou a pular, e começou a glorificar a Deus. E toda a multidão que estava perplexa começaram a glorificar e reconhecer: Este é Yeshua HaMashiach, este é o filho do Deus vivo. Que veio para trazer cura, libertação às pessoas empobrecidas, às pessoas desvalidas, às pessoas necessitadas, e aquele homem experimentou dignidade, amor, aceitação, perdão. Jesus tem perdão para você nesta noite. As pessoas não te perdoam o que você fez no passado, elas falam: você não tem perdão, você matou, você roubou você fez isso, fez aquilo. Mas lá na cruz do Calvário, Jesus disse para um criminoso: "Hoje mesmo estarás comigo no paraíso", porque ele ousou a invocar o nome do Senhor. "Senhor, lembra-te de mim quando entrar no teu reino". E Jesus disse: "Hoje mesmo estarás comigo no paraíso". Irmãos, hoje Deus quer te dar duas pernas para você andar em fé, para você te declarar em demônios que me oprimiam, que me roubavam, que tiravam o meu sono, que roubavam a minha paz, minha alegria. A partir de agora vocês estão debaixo dos meus pés, porque maior aquele que comanda a minha vida é o Espírito Santo de Deus. Você não anda pelas emoções, meu querido, as emoções falam que Deus te abandonou, que você está perdido, está isolado, está. Sozinho, mas você tem o Espírito Santo de Deus que intercede por você, com gemidos inexprimíveis. O Espírito Santo de Deus intercede por você para que você se levante e ande como príncipe e princesa nesta terra, porque esse é o plano de Deus trazer dignidade para aquele que não tem dignidade, para aquele que está sendo oprimido por demônios, para aquele que se acha pecador, Jesus faz esse santo, faz justo, o sangue do cordeiro é poderoso, para nos purificar de todo o pecado, e nós podemos adentrar na presença de Deus, Hebreus capítulo 10 verso 19, que Jesus abriu um novo e vivo caminho, e nós podemos adentrar com ousadia, com ousadia, não é prerrogativa mais de sacerdote, não é prerrogativa de super, sumo sacerdote, todos que adentrarem na presença do Senhor, com ousadia, Senhor eu estou arrebentado, sou um pecador, mas perdoa meus pecados, Senhor me abençoa, e todos que adentram, chegam até o Senhor, não sai de mão vazia, Deus é Pai, não é padrasto, Deus é bondade, é misericórdia, Deus é mansidão, e Deus interrompe um culto para dar atenção para uma vida, porque uma vida vale mais do que o mundo todo, você vale mais do que os diamantes que existem nesta, nesta terra, você vale mais do que os, os, os dólares que estão lá na Suíça. Fortunas incalculáveis, você vale muito mais, custou preço de sangue. Pensa que Jesus se agrada de ver o teu sofrimento. Conhecereis a verdade. E a verdade te libertará. Se o Filho de Deus te libertar, verdadeiramente, você será livre. Será livre! E Deus tem a libertação. Deus tem a liberdade. Você talvez tenha entrado pelo telhado na humilhação, na vergonha, mas você vai começar a experimentar a honra de Deus, porque quando Deus toca na vida de um indivíduo, Ele faz daquele indivíduo moribundo, sofretor, fedido, que depende de esmola, que depende de pessoas, que seja um discípulo poderoso nas mãos do Senhor, Ele capacita os seus escolhidos, Deus te escolheu, eu quero terminar essa palavra. Eu quero dizer para vocês que Deus tem resposta para o seu clamor. Há pessoas que estão intercedendo por você, Deus está alcançando vidas. Irmãos, eu fiquei maravilhado, vou contar o que eu compartilhei no domingo, eu preguei nos três cultos domingo. Um irmão, recebi no Facebook se testemunho que ele deu. O livro Esse livro aqui que eu escrevi, Senhor, eu preciso urgente do milagre que eu tenho orado, Senhor, que chegue nos presídios, que chegue nos hospitais aonde há pessoas necessitadas. Deus tem me abençoado e a gente tem distribuído de graça para essas pessoas necessitadas. E esse irmão comprou um livro e deu para o seu cunhado que está na prisão de prisão de segurança máxima. E ele leu o livro, foi impactado, foi tão tá tão maravilhado que ele passou para um companheiro dele chamado Marcola. Irmãos, eu sei de uma coisa, eu tenho que falar a Deus que a palavra do Senhor chegue aonde está os pecadores que são condenados pela sociedade, que aos olhos humanos não tem jeito, que o Senhor salva, porque é a solução para as pessoas perdidas, é a, é a palavra de Jesus, é o amor de Jesus, é a restauração que só Jesus pode fazer de uma prostituta, de uma mulher santa, como foi Maria Madalena, uma prostituta, tinha sete demônios, foi a primeira missionária a anunciar a ressurreição de Jesus. Jesus te ama. E Jesus quer que você saia hoje de cabeça erguida. Se o diabo tem te roubado há longos anos, hoje Deus quer quebrar esse ciclo de maldição, de cadeias, e hoje o Senhor está liberando perdão, que o Senhor está quebrando legalidade que o diabo tinha. Aquele que encobre essas transgressões jamais prosperará, prosperará mas aquele que, que confessa, alcança a misericórdia do Senhor. Eu quero neste momento que você fique de pé. Deus tem libertação para você nesta noite. Deus tem restauração para a sua vida. Deus tem direção para a sua vida. Deus tem salvado aqui. Tem entrado pessoas traficantes e hoje estão aqui louvando a Deus. Abandonou o tráfico, está servindo o Senhor. Irmãos, um dia entrou aqui numa quinta-feira um dos maiores traficantes que tinha, mandava lá, comandava até o aeroporto lá internacional de Guarulhos, com os rolos dele comprava lá os, os oficiais. Ele era da pesada, temível. Que um cara, numa quinta-feira ele se converteu nas, no domingo ele estava Trazendo a oferta dele, falou: a partir de hoje, mamão não tem mais poder na minha vida. Ele entendeu, material não domina, agora quem é senhor da minha vida é Jesus. Abandonou o tráfico, o irmão dele queria matar ele. Veio até com pessoas armadas de metralhadora para fuzilar o irmão, mas ele falou: não tenho medo mais da morte, porque hoje eu não, não dou mais. Droga para ninguém, eu vou oferecer a palavra de Deus, eu sou servo de Deus, e hoje esse, esse jovem é um pastor, servo do Senhor. Eu não sei o momento que você está vivendo, mas Deus quer quebrar hoje o ciclo de maldição na sua vida. Você tem entrado humilhado. Tem sido humilhado para as pessoas, tem dependido de pessoas e ninguém pode te ajudar, mas hoje o Senhor diz para você: Ele é o teu intercessor. Há um só Deus e um só mediador entre Deus e o homem: Jesus, este é o homem, Ele é o teu intercessor, Ele é o teu mediador que diz: Eu absolvo, porque Ele é advogado e é juiz.